Estamos com a principal estrela deste editorial, que é a Costanza Pascolato. Costanza, como foi pela primeira vez estar em frente às câmeras? Bom, não é bem a primeira vez, porque eu tenho 73 anos, mas você imagina ter sido convidado para posar junto com as melhores modelos brasileiras, né? Só faltava a Gisele, então... Eu, só porque eu confio muito no Paulo Martinez, eu confiei muito no Fábio, que é o marido da Trentini, que é impecável, maravilhoso, e obviamente a qualidade do Paulo Borges, que a equipe dele é impecável, sabe? Diretora de arte, a Graziella Pérez. E eu sabia que ia sair uma coisa de bom gosto, de categoria. E eles me fizeram uma plástica maravilhosa, né? Que você viu. Um Photoshop. Eu disse, eu não vou mais fazer plástico, vou levar a foto para casa, pronto. Por falar nas fotos, tem alguma que foi assim, que você gostou mais, sua preferida? Você sabe o que? Não, é o conjunto da obra que eu acho que é engraçado. Eu me surpreendo toda vez. Aliás, é a exposição também, quando eu cheguei. De novo, olha aí essa moça sou eu. Nós estamos em Minas Gerais e semana que vem começa a nossa semana de moda. Qual a sua opinião a respeito do Minas Trend Preview? Bom, está ficando cada vez mais importante. Talvez seja a feira mais importante de moda do país agora, né? Isso a gente sabe pelos números. Eu acho que tem a do Rio, como é a outra da... Fashion Business, que não sei qual é a diferença, mas eu sei que é muito importante em termos, eu sei por causa da tecelagem, né, que da família, que eu sei que vem as pessoas todas aí, tem muita gente aqui, são clientes e tal. Você é conhecida como a senhora elegância do Brasil. Tem uma dica para as mulheres que não são tão elegantes ou que não sabem ser elegantes? Uma dica simples de como ser elegante? Eu escrevi 3 livros, né? Você sabe. E em 2 deles eu falo que elegância não depende só de como você se veste, mas de como você se comporta e como você trata os outros. Eu acho que tem uma coisa de... gentileza, de equilíbrio, de respeito pela vida mesmo e por si próprio, pelo outro, que passa na hora do gesto, do jeito de você cumprimentar, de como tratar as pessoas. Tá joia, Costanza, obrigada.